Quando ela desce o morro com aquela calça apertada, silencia a rua toda, ela desce pra balada. Quando ela sobe o morro, já é alta madrugada, meu corpo pede socorro, coração em disparada. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que me faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que me faz virar poeta e fazer essa canção. Ela passa tão bonita, não tem medo do perigo. Eu jogo um beijo pra ela e ela nem vem comigo. Ela dança a noite toda, não se amarra em ninguém. Volta pra casa sozinha e eu sozinho também. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que faz virar poeta e fazer essa canção. Calça apertada, silencia a rua toda, ela desce pra balada. Quando ela sobe o morro, já é alta madrugada, meu corpo pede socorro, coração em disparada. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor me faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que faz virar poeta e fazer essa canção. Ela passa tão bonita, não tem medo do perigo. Eu jogo um beijo pra ela, e ela vem aí comigo. Ela dança a noite toda, não se amarra em ninguém. Volta pra casa sozinha, e eu sozinho também. É amor, o que eu sinto por ela sem coragem de dizer. É o amor, estou enlouquecendo e eu não sei o que fazer. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor. Do nosso estado de Santa Catarina, nessa terça-feira, hoje é dia 12 de agosto, e nós abrimos o show da tarde. Com essa fera, vamos aplaudir o Jô José Melodia. Aí, brother, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Melhor agora, né? Chegasse para mostrar essa tua inteligência para todo mundo. Muito obrigado mais uma vez pelo convite, tá bom? Tá tudo novo, tá tudo novo. É, a gente procura. Tudo novo, tudo novo. A gente procura dar sempre se, né, modificando um pouquinho para não ficar muito chato, né? E um ano promissor, é, né? Só gols. Só gol, é. Só na. Ele só bota a bola na cara do gol para mim, eu só boto para dentro. E né? Mas... essa. A letra é composição sua. Eu me lembro que teve um programa aí que perguntasse pra mim
É, como é que, onde é que eu tava? Eu me lembro que eu tudo ainda com a ideia boa, né? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? É, tu perguntasse onde é que tu tá. Eu depois tive me lembrando, na verdade eu tava em casa mesmo. E como na minha casa tem uma ladeirazinha assim, eu criei essa música, né? Que eu já tinha música, e quando eu fiz a letra eu fiz, aproveitei a rua que é o morro mesmo e fiz a música. Algum recadinho especial? Não, eu quero só mandar um recado pro pessoal que estão vendo a gente agora, né? Muito obrigado pela audiência aqui. E é um bom ano para todo mundo e vote direitinho, que a coisa está meio complicada aí. Presta atenção na eleição, vamos escolher o nosso candidato legal para estar tudo bem, né? O Robert Wills mandou para mim 15 microfones antes dele morrer. Certo. E esse é um que o Show da Tarde está presenteando, o José Melodia! Obrigado. É claro, é sempre um prazer nós estarmos juntos pela Prime TV para todo o nosso estado de Santa Catarina, mais uma faculdade à distância, mais um show da tarde, mais uma mesa redonda e é sempre muito bom a gente receber o carinho de tanta gente importante que nos concede hoje esse momento diferente, esse momento que tenho certeza que vai ser mais uma página de aprendizado. O esporte, o futebol continua na moda, principalmente com o objetivo de formar pessoas. Isso é muito importante. A Federação Catarinense de Basquete de Santa Catarina, com um novo comando, uma nova direção, uma nova gestão, proporcionou uma educação diferente, proporcionou um modelo diferente, proporcionou um respeito diferente para as pessoas que gostam do basquete. E o tema de hoje é o basquete de Santa Catarina, basquete do nosso país. Todos os nossos perguntadores e perguntadoras já receberam sugestões e poderão trabalhar em cima dessa sugestão. E é claro, o nosso convidado de hoje é um professor renomado, o cara é muito especial, atuante, o cara não tem esse negócio de não tem esse negócio de porta fechada. Por isso que o basquete hoje de Santa Catarina é um basquete modelo para o mundo. Vamos aplaudir o nosso convidado central, o professor Oscar Asche! Fica sentadinho. Ok. É o show da tarde para todos os catarinenses. E nós só vamos começar a nossa mesa redonda de hoje, o nosso show da tarde, antes de nós ouvirmos esse cara que é muito diferente. Ele tem uma energia, ele tem uma espiritualidade. Por isso, vamos aplaudir o nosso Pastor Taborda! Obrigado, boa tarde, Tadeu. Boa tarde, professor Oscar. Boa tarde, amigos da mesa. Boa tarde, telespectador. Jesus Cristo diz assim, a Bíblia diz assim, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Jesus Cristo é a verdade. Mas nós vivemos num mundo de tanta mentira. E hoje eu estava lendo a Bíblia, no Velho Testamento, o profeta Jeremias. E lá tem um texto que eu tenho que ler porque ele é meio longo. Que diz assim, Deus falando, encurvam a língua como se ela fosse um arco para a mentira. Fortalecem-se na terra, mas não para a verdade. Porque avançam de malícia em malícia e a mim não me conhecem, diz o Senhor. Guardai-vos cada um do seu próximo e de irmão nenhum vos fieis, porque tudo fazem para enganar. Zombará cada um do seu próximo e não falam a verdade, ensinam a língua a falar a mentira e procedem perversamente. Eu fico impressionado como isso é uma verdade muito clara, muito lógica. Esses dias eu ouvi a presidente Dilma fazendo oração num templo evangélico. Imagina, ela não crê em Deus. Como é que pode fazer oração? Eu fui fazer uma compra numa loja, encontrei um sofá que eu precisava, 1999,90.
Aí acertei os detalhes, tudo, na hora de pagar, a moça chega e diz para mim assim, muito sorridente, muito simpática, querida, você foi premiado. Você vai levar de brinde um seguro, seguro residencial, no valor de R$100. Você vai, e com esse brinde você pode fazer, então você pode ganhar um prêmio também. Então, e eu fiquei bem contente. Quando chego no caixa, eu descobri que o sofá custava 1.800, não era 1.900. E que o meu brinde, na verdade, já estava embutido. Ela disse, caiu aqui no meu... Como é que as pessoas têm tanta facilidade para mentir? Minha gente, vamos aprender a falar a verdade. Deus abençoe a todos, Deus abençoe Tadeu Soares. E aqui nós falamos tanto sobre verdades. Que Deus abençoe o professor Oscar. Boa tarde. Agora no show da tarde, vamos aplaudir a nossa apresentadora, Sandra Pereira. Boa tarde a todos os telespectadores da Primeira TV. Que mensagem linda do pastor Taborda falando sobre a verdade. E com credibilidade é que o Tadeu está há 13 anos aqui na televisão. E é com credibilidade que a Primeira TV mantém toda a audiência em todos os programas. E é com credibilidade que nós devemos andar sempre, né? De cabeça erguida, agradecido a Deus, porque Deus, ele nos deu muitas responsabilidades, né? E é tão importante a gente fazer as coisas com amor. E o programa Show da Tarde é feito com amor, produzido com muito carinho, com muita responsabilidade, para que vocês assistam o melhor programa, a melhor programação da Primeira TV, que é o programa Show da Tarde, aqui de segunda a sexta-feira, apresentado por Tadeu Soares. Ontem nós estivemos aqui na Primeira TV. Eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que participaram conosco ontem e toda a equipe da Primeira TV que dá um banho, tanto os cinegrafistas, como o pessoal lá do Master também. Muito obrigada a todos vocês. Só para lembrar a todos os nossos colegas que aqui estão, nós teremos 15 segundos para formular a pergunta e o nosso convidado especial já sabe como é que funciona o programa, são 2 minutos para responder, não tem réplica e nem tréplica. Com Deus em primeiro lugar, vamos fazer uma ótima terça-feira. Obrigada. Hoje aqui no Show da Tarde nós temos também mais um professor. Aqui em São José, ele é soberano, é um craque. Vamos aplaudir o nosso professor Paulo! Queremos desejar boa sorte ao nosso convidado central, o presidente da Federação Catarinense de Basquete, o professor Arche! Boa sorte! Está tudo bem? Tudo tranquilo. Podemos chamar de Oscar ou Arche? Vamos pelo primeiro nome, né? Oscar. Oscar soa bem. Muito bem. Então nós vamos iniciando a nossa mesa redonda. Queremos agradecer o carinho do nosso comunicador da Rádio Luar, o nosso renomado jornalista, responsável por todas as matérias da mesa redonda no jornal Fique Esperto. Obrigado pelo carinho. Eu peço que cumprimente o presidente da Federação Catarinense de Basquete e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos. Eu que havia dito que a série Vale a Pena Rir de Novo seria no mês de setembro. Fui informado ontem que começa agora dia 19 já a série, né? E falando nessa série, Vale a Pena Rir de Novo, gostaria de perguntar ao nosso entrevistado, o Oscar, o esporte do basquete, handebol e outros esportes não tem recebido muitos incentivos desses, entre aspas, governantes, né? Eu gostaria de saber se nessa época de eleições se está havendo algumas promessas para o basquete. Boa tarde a todos, companheiros aqui da mesa redonda. Tadeu, um prazer estar aqui novamente. Falar de esporte é agradável, porque vivenciamos isso há mais de 30 anos. Prazer aqui em ter o professor Paulo Montebello, que dirige o basquetebol aqui em São José. Companheiro de longa data, desde que entrei na federação, está aí, baluarte, trabalhando muito. Já se posicionou com o basquetebol aqui em São José, em termos comparativos com a própria capital. Um bom trabalho que vem sendo desenvolvido. Quando se fala em recurso do esporte, eu estava conversando aqui ainda há pouco e sempre disse assim, recursos para o esporte. Eu creio que os governantes de 20 anos para cá sempre enxergaram
ou há uma tendência na distribuição de recursos, quando há, no sentido meio que paternalista, vamos proteger quem interessa. E sempre perto de um mundial, de uma Olimpíada, ou de um evento de porte que dá visibilidade ao administrador e gerenciador do esporte. Sempre foi pouco. Eu sempre digo que o Brasil é um país que tem dinheiro e tem muito dinheiro. Ele está na mão de quem está gerenciando de uma maneira paternalista, bem utópica, assim, de uma maneira centralizada, com visibilidade naquilo que interessa. Eu não sou um crítico da questão pública, mas sou um crítico daqueles que fazem a gestão do esporte. É inaceitável que a gente coloque recurso numa Olimpíada da maneira como está sendo colocado, ou foi colocado no Mundial de Futebol, em dois, três anos, achando que teremos talento para nos defender e buscar posições de privilégio ou de performance, assim, que não tenha negatividade. A nossa política para o esporte, ela é péssima, é defasada, é retrógrada. Nós todos teríamos que ter na cabeça que para nos representar precisamos de gerações de 20 anos atrás. As gerações de daqui a 5 anos já deveriam ter nascido 15 anos atrás. Tudo deveria ser um pouco antes, mais cedo, para chegarmos na situação de nos defender lá na competição. E quando você pergunta o político, olha, eu não tenho raiva deles, mas também não gosto muito, não. Eu acho que político é palavra de oportunidade. Político é questão de momento e ocupação de espaço, às vezes indevido, porque muitos deles realmente não estão para isso, estão para interesses pessoais. E quando o gestor tem a verba para distribuir, cria projetos e o projeto não atende às necessidades básicas, há que se questionar. Queremos também agradecer a presença do nosso ídolo maior de Santa Catarina, de Iguaçu, nosso querido Raul Seixas. Obrigado por Vossa Excelência ter aceito o nosso convite. Eu peço que cumprimente o nosso presidente, o professor Oscar Asche, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde à nossa querida família da Mesa Redonda. Boa tarde, Tadeu Soares, por esse programa que nos proporciona muita alegria, é o show da tarde. Boa tarde, doutor Oscar. A minha pergunta é a seguinte: eu noto que ultimamente o avanço no esporte com os paraplégicos, deficientes, cadeirantes, está tendo um avanço bem, bem mais preferencial, assim. Isso aí é... A federação contribui com esse apoio para puxar mais essa classe para o esporte? Esse segmento do basquetebol, eu já tenho acompanhado assim, já ao longo dos 20 anos de federação, tanto que vamos falar especificamente da nossa modalidade, porque às vezes não gosto de entrar em outras, porque eu posso tá entrando numa seara que não é nossa. Mas o basquete tem uma estrutura organizada. Ele tem a federação dos cadeirantes e dos deficientes, etc, etc. Ele tem uma entidade que gerencia isso no estado, que é Joinville. Mas nós temos polos do cadeirante, principalmente aquele deficiente físico que pratica basquete, e nós temos campeonato estadual. Chapecó, Concórdia, Joinville, Brusque, Blumenau, Florianópolis, Balneário Camboriú, Criciúma... Esqueci mais umas três cidades aí. Eles têm competições próprias nas suas regiões, têm as suas associações de deficientes e cadeirantes, e nós mesmos, com o projeto que temos de ruas, praças e praias, sempre que realizamos esses eventos, nós criamos um espaço para o cadeirante ocupar também e se recrear e participar e competir. Então nós já temos dentro da modalidade uma estrutura que funciona. Se você vai me dizer... Ela tem recurso, ela avança, ela está satisfeita? Aí não, aí fica um pouco a dever. Mas como já existe uma estrutura organizada e que funciona, os bons projetos poderão surgir para isso se encaminhar de uma maneira melhor.
cabe aqui alguém ver isso com boa vontade. Mas certamente eles estão bem encaminhados no estado de Santa Catarina. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado palestrante e apresentador de televisão, Anilson Martins. Obrigado pela sua vinda. Cumprimente o presidente da Federação Catarinense de Basquete e faça a sua pergunta, por favor. Muito boa tarde, senhoras e senhores. É um privilégio estar aqui de volta e hoje com um tema tão importante que é o esporte, né? Claro, justamente o basquete. O basquete que a minha pergunta vai ser, ele veio dos Estados Unidos. Eu acho que é isso que eu cresci. Vendo que lá nos Estados Unidos os caras que eram os bons no basquete, né? Talvez eu esteja errado, talvez ele seja de outra nacionalidade, mas eu sei que o senhor vai me responder. Me diz uma coisa, foi muito difícil de introduzir no Brasil o basquete? O basquete tem uma história bonita, muito bonita. Haja visto que, por ser bonita, nós estamos deste ano comemorando 100 anos do basquete catarinense. Nós somos de 1914. E hoje, 2014, estamos completando. Hã? 1914, não. Me corrige, Paulo. 2014. Tá, tá certo. 100 anos. Tanto que estamos fazendo eventos comemorativos aí há quase todo mês está saindo. Inclusive, sábado, vocês estão convidados para irem até o Instituto Estadual de Educação, lá no centro, verem o campeonato Master, o que é jogo de Master. Senhoras, senhoritas, de boa e de bela e boa idade, praticando basquete ainda, recebendo seu prêmio comemorativo de centenário. O professor Paulo vai estar presente fazendo jogo de fundo contra Blumenau, time de São José. Master masculino, mas eu diria, o Brasil é campeão mundial, duas vezes. O Brasil é um campeão pan-americano, uma vez. O Brasil teve estruturas muito boas ao longo de Olimpíadas e campeonatos mundiais. Se você perguntar, Santa Catarina tem exposição de mídia nacional? Tem. Já estivemos em Liga Nacional várias vezes, masculina e feminina, sempre na elite. Mas são 100 anos do basquete catarinense. Eles chegaram aqui por volta de 1895 em São Paulo. Em 1914, nós recebíamos os professores de educação física de São Paulo por navio que o governador colocou lá em Laguna para atender as escolas de Santa Catarina. Esses professores foram distribuídos pelo litoral e, como bons praticantes do basquete, começaram a fazer basquete em Santa Catarina. Hoje são 100 anos. Então vamos aplaudir o basquete, né? Queremos também agradecer a presença do nosso Galdério, nosso renomado compositor. Já está preparando o segundo CD, o segundo trabalho, que vai abalar as rádios do nosso país. Jandir Rodrigues, obrigado pela sua vinda. Cumprimente a Federação Catarinense de Basquete. Faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu Soares. Boa tarde ao seu Oscar. Boa tarde aos amigos à mesa. Senhora de casa, minha senhora, boa tarde. Eu quero fazer um comentáriozinho antes. Luan Santana ganhou 4,1 milhões para fazer divulgações do trabalho dele. Esse cara não tem mais que divulgar. Esse cara está na mídia aí direto. Tem que ajudar os caras que estão começando agora. Para mim não precisava uma espiga inteira, me desse uns grãos aí, eu já botava a minha fama para frente. Tem coisa boa aqui. Resumindo, eu quero também saber do pessoal que estão começando o basquete, além dessas associações que o senhor comentou, que já funciona, lá tem um bom rapaz, uma boa menina, uma boa senhora, um bom senhor, que às vezes pode mudar de profissão, sai de lá o servente pedreiro, sai de lá o açougueiro, e parte para outra profissão. Tem uma ajuda, porque ele nem é visto, se ele não entrar direto nessas associações, alguém puxar lá para dentro, não tem ajuda. O que o senhor me diz a respeito disso, por gentileza? O senhor está falando de recursos públicos? Exatamente, para o pessoal do basquete que quer começar, porque eu não quero fugir do seu tema. Olha, o Estado de Santa Catarina, o governo federal tem projetos de captação de recursos, a existência de projetos através da captação de recursos pelo imposto de renda, são projetos nacionais. O Paulo tem conhecimento disso, pode até colaborar. O governo do Estado de Santa Catarina, quando o Luiz Henrique iniciou o governo, ele criou a Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo e nela foram criados o Fundo Esporte, Fundo Cultura e Fundo Turismo. São três segmentos dentro da Secretaria que foram
através do Fundo Social, disponibilizado recursos para esses três segmentos no Estado. Isso será captado através de bons projetos junto às empresas na circulação do ICMS. No primeiro ano, segundo ano de gestão, ele foi maravilhoso, que cada entidade esportiva criou projetos, desenvolveu projetos, foram aprovados e saíram a captar recursos. O recurso destinava uma cota ao governo para o Fundo Social e o resto era aplicado no esporte. Maravilhoso. Até que surgiu os mais rápidos, os mais interessados e pessoalmente obtiveram as vantagens. Distorceu, deturpou, encerrou. Criou-se o modelo seguinte: deixa que nós captamos e distribuímos pelo projeto de vocês diante da necessidade. Ótimo no primeiro ano. Cresceu, deturpou, encerrou. Razões, não há necessidade de citar, que se conheça. O que acontece? Hoje, é comum, se eu disser para vocês que em Santa Catarina tem 60 federações esportivas, vocês não vão acreditar. Mas você imagina um esporte, ele tem a sua federação. E muitas delas estão assim. Por favor, me ajude. Não tem nem como pagar a luz. Muito menos por um funcionário, muito menos pagar competições. Encerrando, o recurso existe aos olhos azuis de alguém. Quando há interesses, ele é disponibilizado. Se não, não sai. E dentro do momento político, é melhor que não exista, porque aí a gente sabe que o interesse vai ser outro. E eu diria a vocês, o basquete catarinense, ele tem uma estrutura organizada, e eu até, Tadeu, se me permite, isso aqui pode circular para as pessoas terem conhecimento do que é a Federação Catarinense. Eu não trouxe uma para cada um, porque não tinha noção da dimensão da mesa. Mas podem olhar à vontade, que vai dar tempo. A gente desenvolve 10 módulos de atividades na Federação Catarinense. Mas se eu não tivesse as parcerias dentro dos projetos existentes, que vocês todos devem conhecer, já compraram um bilhetinho na rua e esperaram o processo Trimania domingo de manhã, 10h30 da manhã, 11 horas, a Penalty, que é uma fornecedora de material para nós, desculpe eu citar aqui o Tadeu, e outros companheiros mais dentro do projeto Processo Indústria do Estado, algumas empresas de relacionamento particular, nós não conseguiríamos fazer esporte. Quando vocês forem notar esses módulos aí que nós desenvolvemos, vocês não vão acreditar que haja tempo pessoal e disponibilidade de recursos para tal. Mas hoje a federação consegue passar recursos para os seus filiados diante do processo. Queremos também agradecer a presença da empresa Mega Puff Design, empresário, formação em design, Sandro Andrade Maciel, uma loja bacana que fica ali ao lado da Câmara Municipal de São José, no Centro Histórico. Obrigado por Vossa Excelência ter aceito o nosso convite. Cumprimente o presidente Oscar Arche e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos os participantes da mesa, boa tarde Tadeu Soares, boa tarde doutor Oscar. Então, minha pergunta é, fale-nos um pouco sobre o programa Atleta do Futuro Olímpico, que tem o apoio do Ministério do Esporte, prefeituras e instituições públicas e privadas. Funciona? Olha, eu diria assim, ó, eu já vi tantos projetos de governo federal, governo estadual, fundações municipais de esporte. É garoto bom de bola, esporte para todos, não sei o que do futuro, né? Você citou. Eu já, tanta nomenclatura para projeto, ele tem uma chamada assim, todos eles têm uma chamada assim de atenção e que você não discute, você vê aquilo ali, boas intenções, né? A chamada é bonita, ela é produtiva, ela te dá uma ideia de que agora vai e agora tem recurso. A gente que está na gestão esportiva conhece isso de perto. Aí tudo gera em torno de projetos, né? As instituições que conduzem esse processo é que às vezes não estão dentro daquilo que objetivamente está traçado pelo governo federal. O governo tem o projeto, tem as diretrizes, tem o recurso,
precisa do teu projeto e passa para a entidade gerenciar essas questões. E às vezes elas empacam. Eu sempre digo, esses projetos têm que nascer antes daquele evento que ele visa atingir, ele deveria nascer 10 anos antes, né? Para que a geração que está no caminho se desenvolva de uma maneira melhor e a que está surgindo tenha a condição de estar integrado nesse assunto. Então, se você me perguntar, agora vai? Eu fico temeroso, mas sei que é bom, sei que é produtivo, ele existe no país, ele tem distribuição de recursos. Eu não sei em que nível, em que quantidade isso está dentro de Santa Catarina, mas eu sei que ele se faz presente em Santa Catarina. E é um bom projeto. Tomara que dê certo. Queremos também agradecer a presença da nossa artista Sandra Pereira Sutil. Obrigado pela sua vinda. Por favor, cumprimente o professor Oscar Archer e faça a sua pergunta. É uma alegria tê-lo aqui no nosso programa. Professor, por que o futebol é a paixão do brasileiro e não outros esportes? É porque ele é popular, tem mais acesso? Qual seria a motivação maior? E por que o basquetebol não é tão difundido no Brasil? Se vocês perguntarem para mim qual é o esporte profissional que existe no país, vocês vão dizer, se tem 60 federações, tem mais esporte além das 60. Mas o único esporte profissional no país, parece que tem dois, é o futebol. E, me ajuda aí, Paulo, tem mais um. Esses esportes de lutas, parece que tem um deles que é profissional. Eu não sei se ele, por não ser olímpico, ele não está incluído nessa seara. E o tênis, né? Vocês vejam o que é profissional. Aí pergunto, e o resto? O resto é semiprofissional, amador, marrom, verde, o que é? Não. Ele é um esporte olímpico, mas não é profissional. O futebol tem emprego, salário, contratos, etc, etc, legislação, etc. A Lei Pelé protege isso tudo, protege todos os esportes. Mas o gerenciamento formal, aquele que rende, que paga, que recebe, é feito de uma maneira diferente. Contratos diferenciados do futebol. Mas trabalha-se de uma forma profissional. Aí você me pergunta, a popularidade vende mais. A popularidade faz crescer. A popularidade gera mais e mais e mais. E o futebol no país é tido como esporte principal, como é o basquete nos Estados Unidos. E em outros países tem suas preferências. É isso? Agora, os investimentos do futebol são muito maiores. É incomparável. A própria lei protege os atravessadores dentro do futebol, os gerenciadores de contrato, de questão, os patrocínios, as emissoras, a mídia. Isso tudo tem um envolvimento de negócios muito grande. Os outros esportes ainda caminham um pouco aquém dessa questão. Vôlei, basquete, futebol de salão, que são três modalidades coletivas dentro de quadra, elas aparecem quando os processos são de campeonatos nacionais. Quando desce a nível de estado, tem sua mídia regional. A nível de município, menos ainda. E não atingem essa popularidade. Há quem diga que eles são um pouco mais elitizados. Aí a criança não tem tanto acesso. Aí o jovem não tem tanto acesso. É uma minoria que pratica, é muito restrito. Não seria bem isso. Aí nós temos que entrar numa seara da escola, da associação, da fundação, etc, etc, para popularizar isso mais. Eu diria, falta bons projetos de popularidade para essas modalidades esportivas. Queremos agradecer a presença do nosso escritor, poeta, jornalista, Donato Ramos. É sempre uma honra tê-lo aqui conosco. Cumprimente aí o pai do basquete do nosso estado e faça a sua pergunta, por favor. Primeiro, cumprimentá-lo pelo denodo, perseverança, crença no esporte, principalmente no basquete. Já há 30 anos nessa luta. E eu volto à pergunta da Sandrinha. Por que o futebol é bem mais popular que basquete, com tênis? É claro. O futebol você começa com a bola de meia e joga descalço. Esse é o nosso povo.
que não tem dinheiro para comprar a bola, nem um tênis, nem uma raquete para jogar o tênis. Daí a popularidade. Voltamos às dotações orçamentárias, que pelo que eu escutei aí, não se, nem se deveria perguntar mais sobre isso. Mas lá no bairro tem um timinho de basquete. Conseguiram a bola, conseguiram as camisas, conseguiram o local para treinar. A bola gastou, a camisa rasgou. Eles têm que viajar para jogar numa outra cidade. O que, que eles fazem? Continuam com o chapéu na mão? Ou existe uma dotação orçamentária de uma Câmara de Vereadores que vá naquele local auxiliar pelo menos uma bola nova? Eu vou continuar insistindo e dizer, vocês um dia vão dizer que eu tinha razão. O Brasil é um país que tem dinheiro. O estado de Santa Catarina é o quarto maior arrecadador do país. A nossa capacidade de rentável, ela é invejável. Nós, Santa Catarina, somos considerados estados de vivências de primeiro mundo, mas nem por isso deixamos de ter aquele mais necessitado. Se você perguntar para mim, a Câmara de Vereadores, o prefeito, a gestão dele, eu sempre digo assim, ó, dá um pouquinho para todo mundo, não dá para uma minoria e tira a minha parte. Não faça isso. A gestão pública, ela tem comprometimento com tudo. Seja saúde, cultura, esporte, todo segmento, a gestão pública tem comprometimento. Mas sempre continuo dizendo que os jogos de interesse deturpam as questões. Quando você pergunta assim, ó, a federação, se está circulando esse papel aí que eu passei, vocês vão ver lá que tem um projeto dentro da federação que consideramos ele uma menina dos olhos. Ruas, praças e praias. Então, se o vereador, o gestor público, prefeito, fundação quiser o projeto da federação, a federação paga frete, diária, permanência e coloca o projeto no bairro onde você quiser. E dá a oportunidade de inclusão social. Coloca lá a barraca, a bola, o colete, o árbitro e ajuda a dar oportunidade a pessoas menos incluídas, a crianças menos incluídas nesse processo esporte. Mas eu sempre digo lá aos nossos técnicos, e o Paulo aqui, companheiro, é um deles, de que existe uma preguiça instituída. Não, para aí, não faça isso, que isso aí dá trabalho. E temos que trabalhar sábado e domingo. Se eu disser para vocês que dentro de uma federação ou dentro do clube, nós treinamos, trabalhamos a semana inteira e sábado e domingo trabalhamos mais do que a semana inteira, os senhores podem não acreditar, mas é assim que acontece. Eu sempre digo, às vezes vou chegar em casa, pode, desculpa a expressão, ter alguém diferente ou não está mais aí quem estava me esperando. É perigoso, porque a gente está só na rua. Está toda hora na quadra, ou está toda hora dentro de um ginásio, ou está toda hora na rua, fazendo atividade, se dedicando, e olha que já são 30 anos. São 30 anos nisso, e eu enxergo isso muito bem. Criamos o projeto para isso, mas as instituições têm preguiça, não querem saber, não querem comprometimento. E quando faz, é num momento oportuno para tirar vantagem. Está lá disponibilizado um projeto que custa mil e mil e mil e mil, mas tem a condição de estar presente todo fim de semana numa rua, numa praça, numa praia, num espaço de supermercado, de shopping, aonde vocês quiserem, disponibilizado. Então, existe um pouquinho de falta de vontade na gestão do esporte. Os espaços como Florianópolis e São José, que são assim uma excelência, como uma beira-mar de São José, beira-mar de Florianópolis, os espaços de supermercados, de shopping, as ruas, aquela rua do domingo, fecha nas duas pontas que a gente estala de tudo aí, existe para tudo, existe espaço para todas as modalidades fazerem isso fim de semana. E tem federações que têm essa condição de levar esses projetos. A nossa é uma delas, há mais de 4 anos. Não sei se fiz a resposta. Falar de recurso público, eu diria para o senhor que já dissemos umas verdades, basta.
Queremos agradecer também a presença do nosso professor aqui do município de São José, do Independente Clube de Basquete, do nosso renomado professor Paulo. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu liguei 8 horas para a esposa dele, 8 horas, 8 horas da manhã. Aí ela assim, ó, o meu marido já está lá no ginásio, e só vou poder falar com ele só no intervalo. Obrigado por ter aceito o nosso convite, pelo carinho. O Paulo é uma pessoa renomada, a gente já conhece o histórico dele, o trabalho dele. Cumprimente aqui o professor Oscar e faça a sua pergunta, por favor. Bom, para mim é um prazer estar mais uma vez aqui. Teve um período que eu era mais frequente, mas infelizmente outros compromissos, principalmente lá na quadra, me tiraram um pouco do espaço de tempo. Mas eu, se você permite, eu gostaria de, além da pergunta que eu quero levar ao professor Oscar, que é um companheiro de quase 30 anos, né, Oscar, que estão nessa estrada, e aqui em Santa Catarina, desde o início, desde que eu cheguei, ele assumindo a federação, trabalhamos muita coisa junto, lutamos muito junto, e tem sido um parceiro fantástico para nós aqui em São José. Tem sido de uma parceria muito grande, inclusive com esse projeto de praças que já esteve aqui na nossa Beira-Mar por 2 ou 3 vezes, na Beira-Mar em Movimento, quando ela foi realizada. Nós tivemos o prazer de ter o equipamento da federação. Mas, além disso, eu gostaria de colocar para muitos que estão levantando a questão do recurso público. Eu, com a permissão de vocês, fazer mais uma colocação. Hoje, 2 anos para cá, que nós estamos tendo uma parceria também com a nossa prefeitura atual, através da Fundação Municipal de Esportes, que resgatou o basquete que estava para terminar em 2012. Eu estava desistindo, já estava praticamente, como ele falou, rasgou a camisa, estragou a bola e o Pires na mão ainda pedindo. Hoje a nossa Fundação de Esportes criou uma sistemática, criou uma maneira de buscar projetos em toda a sociedade, abrindo para quem quiser. Agora em outubro, setembro, outubro, vão abrir novamente projetos sociais e de rendimento para a cidade, onde qualquer associação constituída que tenha sua estrutura bem feitinha, que queira aparecer com um projeto, tanto para o nível social, apenas para participação popular, ou para o rendimento, como nós estamos procurando fazer, manter equipes representativas de São José, essas associações têm agora o direito e a possibilidade de competir com quem quer que seja para poder receber recursos diretamente da prefeitura. Agradecimento que a gente faz justamente por ter voltado a dar uma oportunidade ao esporte de uma maneira global. Hoje são 45 projetos que estão sendo realizados na cidade através desses recursos. E ano que vem espero que sejam muito mais. Para o professor Oscar, eu sei que já tomei muito mais dos meus 15 segundos, peço desculpas a todos aqui, os companheiros da mesa, mas o professor Oscar, eu não sei nem o que perguntar a ele, porque nossas lutas sempre foram lutas semelhantes, sempre lutamos ombro a ombro com uma série de coisas. E eu quero, na verdade, é dar oportunidade para ele levantar mais um aspecto do projeto Federação, que também tem nos ajudado e apoiado bastante, que é o resgate da própria base, em que a Federação hoje é parceira não só do nosso município, mas de outros 4, 5 municípios no estado, para incentivar a formação e a participação social da criançada. Quando nós fechamos nossos contratos com nossos parceiros, inclua-se aqui, se pode me permitir falar, o Tadeu, a Trimania, é necessário que se diga que esse produto é da federação, ele está terceirizado para uma empresa explorar e aí os dividendos são distribuídos. Nesse caso, havia uma necessidade de justificativas do projeto e seus recursos. E nunca me furtei em buscar aquele lado que o senhor ali citou,
É, a mesa, a meia rasgou, a camisa acabou, a bola furou e o nosso time morreu. Eu sempre pensei na inclusão social. Acho que não faço demagogia com questões políticas, porque não gosto disso. Mas sempre achei que aquele menos abonado e menos incluído, ele tem que ter seu espaço. Eu também sou natural lá de Nova Trento, me criei guri lá. E os italianos lá eram fervorosos na questão esporte. E sempre joguei esporte descalço, com chuteira, tênis velho, coisa parecida. Criamos a inclusão social através de núcleos esportivos. E jamais permiti que quem tivesse dentro desses núcleos fosse federado, integrasse equipe, aquela performance de vamos disputar, vamos vencer. Não, é inclusão social, dos 8 aos 15 anos. Depois do 15, cai adiante e vá procurar um segmento diferente. Piçarras, São José, Nova Trento, Brusque e Tubarão. Nós, aleatoriamente, assim, escolhemos 5 cidades. 5 cidades e criamos esses núcleos. Hoje, eles têm a roupa para jogar, a roupa para passear, eles vão ter a roupinha para competir, que é o uniforme. Eles têm um professor, recebe R$1.000 por mês, todo o material de bola eles têm disponível, recebe os cones para fazer exercício, recebe um carrinho, prateleira para colocar ali o material do professor, o cone, a bola, isso que ele quiser, e recebe um par de tabelas para ter dentro do seu ginásio, da sua rua, do seu espaço. Esses 5 núcleos receberam isso aí, como inclusão social. Depois dos 15, vá procurar o teu rumo, porque tu já tens idade. É, procura outro professor, outro estágio, quer ir competir, vai. Mas até ali, aquela criança, até ontem de lá de Nova Trento, enviaram 10 fotos na distribuição da roupinha lá do azul, que é a característica do núcleo. Crianças de 8 anos, tinha 40 crianças vestindo e sendo fotografadas. Bonito. E criamos um projeto na faixa etária de 12, 13 anos, há 2 meses atrás, e o professor Paulo participou disso, e exigimos que quem quisesse disputar campeonato estadual teria a inscrição do time, a filiação do time, o registro dos seus jogadores, ele receberia um carrinho, um par de tabela, meia caixa de bola, meia caixa de cones, dentro de um projeto de inclusão para disputar campeonato estadual. Vejam bem o que é quando a coisa surte efeito. Passamos de 10 para 47 equipes de 12, 13 anos e mais 5 núcleos. 52 vezes, basicamente, 40 crianças que eles movimentam, o que isso repercutiu de uma hora para outra. É uma geração que dentro de uns 4, 5 anos está pronta para ser preparada para algo melhor. Então, surtiu efeito. O que seria isso? Não é o Oscar, nem o Paulo, nem a administração da federação. É o recurso sendo bem empregado, numa hora certa. Agora no Show da Tarde, vamos aplaudir o nosso apresentador, Nilson Martins! Muito boa tarde, senhoras e senhores. Olha aí, ó, acabamos de ouvir o quanto é importante a inclusão social. E você aí, você que investe em publicidade, também pode investir em inclusão social, porque realmente vale a pena. E por falar em quem investe em publicidade, temos aqui a pasta de Tadeu Soares, onde realmente o povo, os comerciantes, os prestadores de serviço estão investindo e com certeza estão fazendo sucesso. Vem aí! O primeiro festival em ação, minha oportunidade. Você, cantor, deseja ser o primeiro? Então aguardem, novo projeto da Primer TV com Tadeu Soares e o Show da Tarde. Estrela, Estrela é transporte coletivo, nova linha executiva San Marino, Lisboa. Um motivo 5 estrelas para você deixar seu carro em casa e ir com conforto e segurança ao centro de Florianópolis. Os moradores dos bairros San Marino, Lisboa, Seniro, Forquilhinhas, Forquilha, Potecas, Praia Comprida e Cobra-Sol têm a seu dispor 5 ônibus VIPs, muito modernos, várias linhas residenciais e corporativa.
O presidente da Associação do CEASA, Anderson, informa: novo horário de funcionamento do CEASA, segunda a sexta-feira, abertura das 4 às 18 horas, segunda-feira, abertura das 4 às 18 horas, de terça a sexta-feira, abertura às 15 horas até às 22 horas, sábado e domingo é fechado. A pasta empresarial de Tadeu Soares é uma pasta que realmente convida você a fazer sucesso, a mostrar seus produtos e seus serviços. E veja quem já faz sucesso aqui nessa famosa pasta. Você, empresário, pode participar. Veja algumas das empresas, então, que fazem parte deste projeto. AM Construções, Serranos Pneus, BG Santiago Joias, José Bagi Imóveis, Leandro Imóveis, Beleflux Calhas e etc. Por favor, mantenha contato com a nossa produção e venha fazer sucesso. Estilo Doce Confeitaria. É um prazer em atendê-lo. E você sabe por que somos sucesso? Porque você participa. Então, boa tarde, muito obrigado. E continuamos aqui com Mesa Redonda e o Show da Tarde com Tadeu Soares. Queremos também agradecer a presença. Esse também é um gigante de São José também. Não é só o Paulo que é um gigante aqui em São José. Esse aqui também é um gigante, historiador da cultura afro do nosso município. Professor de Oipassos, parabéns pela sua liderança, parabéns pelos seus projetos ativos. Eu peço cumprimento ao presidente da Federação Catarinense de Basquete de Santa Catarina, o professor Oscar Arche, e faça a sua pergunta, por favor. Tadeu, obrigado, muito obrigado pelas palavras, obrigado mais uma vez pelo convite, aos amigos da mesa, e boa tarde ao público telespectador também. Parabéns pelo seu trabalho, que trabalho bonito. Eu, embora não pareça, eu fui campeão da primeira minicopa catarinense, que depois virou moleque bom de bola, com um time que eu fiz, inscrevi na federação, um time que eu fiz nos Altos do Araçu Escalado, onde resido até hoje. Garotos que não foram aproveitados por Avaí, Figueirense, Cruz e tal, eu fiz esse time, ganhei a Praça Esportiva da Marinha para treinar. Treinei os 3 meses e fui campeão invicto. Vim de Chapecó até aqui ganhando e voltei ganhando. Fiz o artilheiro e revelei 3 para o profissional. Então, o meu amigo, eu sei muito bem como é que é essa luta aí. Só vou te aconselhar, eu não preciso porque tu tem 30 anos disso aí. Não leva nada para o órgão público, não deixa como tu está fazendo, que tu está fazendo bem para... Né, Paulo? Né? A hora que eles metem a mão, isso aí tudo acaba, ele destrói tudo. Ele destrói tudo. Aí vira projeto de governo, não vira projeto de Estado, perde o interesse público, acaba tudo. Eu sei como é que funciona. O que eu queria te perguntar é o seguinte, eu tinha um amigo que já faleceu, por sinal, Paulo também. Ele dizia assim para mim, ele era um visionário, né? Ele batalhava muito ali pelas regiões do Maciço, do Morro da Cruz, Vila Aparecida também, é um contemporâneo meu. Ele faleceu, fazem aí 6 anos, uma grande perda. Ele dizia assim, me bota a academia de ginástica no Maciço, que eu revelo uma Daiane de Santo por ano. Me bota campo de futebol e quadra de basquete lá em cima, nas comunidades carentes, que eu revelo um Oscar Schmidt por ano. Você é maluco, revelo, tem talento lá, mas é uma comunidade que ninguém vê. Ele dizia, ele falava de lá do Maciço, falava aqui do Pedregal, ele dizia que nesses lugares é que nascem os bons atletas. Eu digo, até tem um fundo de verdade. O que é que falta para esse teu projeto tão bonito ter uma inclusão maior, como tu faz em Itapema, faz em outros municípios, que tu possa estender para essa malha miúda, excluída, que é ali que eu sei que tu vai encontrar, tu vai lapidar esse diamante. O que é que tu acha que falta para isso, Paulo? Olha, eu quando falo federação, a gente tem que tomar o cuidado que o maior e principal objetivo de uma federação esportiva, ela está no esporte de rendimento. E quando vocês entendem esporte de rendimento, é aquele garoto, garota, o jovem, adulto, treinado para competir, já trabalhado,
Esse processo que antecipa tudo, que oportuniza a criança, o jovem excluído, já é um outro segmento que a federação assim ela faz dentro de suas limitações de recursos, que é destinado para isso, que é um projeto, e o restante fica mais naquilo que é o nosso objetivo, que é o esporte de rendimento. Porque nós trabalhamos o Estado. Nós somos, se você disser assim, então você é o governador do basquete de Santa Catarina, pode achar que a nomenclatura é muito séria, é muito ampla. Mas, na verdade, nós estamos dirigindo o esporte basquete no Estado. E o Estado pode ser territorialmente pequeno, mas é grande na sua população e naquilo que faz em termos esportivos. Apesar de que Santa Catarina tem uma situação privilegiada. Faz-se todos os esportes e se faz bem. Agora, recurso, né? Eu sei que espaço existe, pessoas existem, talentos para serem trabalhados também tem, abonados ou desabonados existem, mas precisaríamos ter gestão em cima disso e gestão que vá buscar recursos. Continuo dizendo, somos um país e um Estado que tem dinheiro, está mal distribuído. E quando o gestor público, vamos voltar para eles, entende que gastar dinheiro com esporte não é investimento e vê como despesa, aí é triste. Aí é triste. Porque educar através do esporte, às vezes é mais salutar do que educar lá dentro da escola, ensinando geografia, história e matemática. Porque aqui é saúde, aqui é comportamento, aqui é formação integral e ainda desenvolve uma habilidade esportiva. E o gestor vê isso, às vezes, como despesa. É perigoso. Então, eu sou um crítico da gestão pública. E, principalmente, quero te dizer mais. O papel das fundações municipais de esporte é que é imprescindível dentro do seu município. O Paulo acabou de citar a sua gerente, a sua presidente lá, e eu tive o prazer de conhecê-la e desenvolver um trabalho. Estou aqui dizendo mais uma vez para o Paulo que a minha meta é colocar dentro da Arena Multiuso de São José um piso, um placar eletrônico e duas tabelas hidráulicas, porque está na mão do governo federal. Prometi, vou trazer. Está na mão, nós vamos botar ali, colocar ali e servir esse negócio. O ginásio, o estacionamento, o palco, a estrutura já foi toda fotografada. O módulo está lá, disponível. Tem uma contrapartida da federação e da fundação, que não significa 10% do custo, para trazer essa situação para cá, ainda este ano. E já foi entendido pela municipalidade, pela fundação, que cabe transformar aquilo num centro esportivo. Parar de fazer baile. Não, não vai parar. Bota o tablado em cima e dança também, que tem espaço para todo mundo. Correto? Mas eu diria, professor, um pouquinho mais de gestão falta. Gestão, que dinheiro tem. Queremos também agradecer a presença da nossa querida comandante do projeto Ação Social ali da Coluninha, vizinho do nosso professor de Oi Passos, a nossa querida pastora Regina Niura Amaral. Obrigado pela sua presença, também oferece para nós uma energia bacana, junto com a energia do nosso pastor Taborda. Eu peço, por favor, que cumprimente o nosso presidente Oscar Archer e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos e a todas que nos assistem nessa tarde. É uma alegria estar aqui. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, professor Oscar. A pergunta que eu gostaria de fazer ao senhor... Nesses 100 anos de basquete em Santa Catarina, que títulos nós tivemos? E tivemos algum jogador que se destacou nacionalmente? Essa é uma pergunta boa e eu gosto de responder. Vou primeiro pela última, o assunto que você citou. Vocês viram um domingo, essa semana jogou quinta, sexta, sábado e domingo, jogou a seleção brasileira lá em Buenos Aires, lá na Argentina. E o nosso exemplo, o nosso modelo, nossa performance de basquete catarinense estava presente. Para quem não conhece,
Nós acompanhamos ele desde os 12 anos, desde os 10 anos. Ele com 12 já estava na seleção catarinense de 14. Com 14 ele já estava na seleção de 19 anos. E com 18 ele já estava na catarinense principal e na seleção brasileira. Tiago Splitter, isso é fruto nosso, fruto do trabalho de Santa Catarina. Temos outros jogadores que estão nos Estados Unidos, estão na Europa, principalmente na Espanha. Muitos garotos aí em formação que aproveitam, né, o momento duplo, né, estuda, faz o seu aprendizado em inglês e joga basquete. Então oportuniza todos. Mas isso é o momento de poucos. Mas temos os nossos atletas catarinenses, as nossas conquistas. Santa Catarina patinou muito ao longo dos anos com as suas federações e o esporte em geral, né? O esporte olímpico é considerado amador. As nossas conquistas não vão, a nossa base é boa. A nossa garotada de 13, 15, 17, 19 é muito boa. Mas quando chega na idade universitária, ou vai estudar, ou segue adiante para São Paulo, Rio, Minas e vai jogar basquete para lá. Então nós temos um potencial básico, assim, de média idade muito bom. Já visto que as competições da federação e da própria FESPORT, que é a entidade do Estado, joguinhos abertos, olimpíadas escolares, jogos abertos, isso tem uma repercussão muito positiva. Nós temos muitos talentos, temos uma massa de basquete. Eu, se disser para a senhora, podemos não estar presentes no cenário nacional, como já estivemos muitos anos aí jogando Liga Nacional, através de Joinville, Blumenau, Brusque. O nosso basquete ele é mais interiorizado, ele não está aqui na capital. Quando você pergunta, mas Florianópolis, São José, Biguaçu, digo, isso aqui é modalidade que não é prioridade para Florianópolis e São José, principalmente. Mas tem uma boa base. Mas o basquete interior, ele é muito mais forte, é muito mais expressivo, tem muito mais talento. As origens italiana, polonesa, alemã, etc., permite isso tudo, né? Mas eu diria para a senhora que eu fiz a apresentação do basquetebol adulto, lançamento quinta-feira, o Paulo participou. Lançamos os campeonatos estaduais, 10 equipes adultas masculinas e 8 femininas, adultos. E lá a gente viu a expressão do que é o basquete, que vai mobilizar de 15 a 20 jogadores por equipe nessa faixa etária. É o basquete voltando, basquete ressurgindo, basquete em números sendo apresentado para o Estado. Nós temos potencial. Precisa trabalho. Talvez chegamos lá. Queremos também agradecer a presença do nosso querido pastor José Taborda. Parabéns pela sua abertura. Cumprimente o presidente da Federação Catarinense de Basquete e faça a sua pergunta, por favor. Professor, o seu Paulo ali meio me desmontou aqui nas minhas perguntas. Mas eu trabalhei na Angola e lá, quando eu estava lá, eu percebi uma coisa dos países de linha marxista, fazer uma competição contra os capitalistas, no investimento nas pessoas. Aqui no Brasil a gente vê que há um investimento em estrutura, há pouco investimento em infraestrutura e muito menos investimento em pessoas, né? Mas você vê assim que os soviéticos, os americanos, os cubanos, eles têm atletas de ponta e tudo isso é investimento do governo, é o governo que faz isso. Então o senhor não acha que se o governo metesse a mão e investisse nesta área, poderia dar um impulso bom para o esporte no Brasil? Veja bem, ó, o senhor entrou numa seara aí que eu praticamente trabalhei. Eu trabalhei na Universidade Federal 25 anos. No Centro de Desportos. Nós ajudamos até praticamente a fundar aquilo em 73, 75 para frente. Eu sou um crítico e trabalhei no curso de graduação de Educação Física como professor da disciplina, basquete, futebol, fui coordenador. Os senhores viram aí o currículo e percebem que a gente tem uma vivência com o acadêmico, com a estrutura, com os programas, com a disciplina e com o curso. Se você disser assim para mim, as faculdades de educação física são boas? Temos expressões pelo país afora. E principalmente no estado de Santa Catarina. Nós temos aqui
grau de excelência. Já temos doutorado em esporte e em educação física. Agora, quando o senhor me pergunta assim, o senhor está frisando a questão profissionais, investimento em profissionais. Peca-se, e peca-se muito. O basquete é uma modalidade esportiva que tem um grau de dificuldade maior do que todas as outras. Chutar uma bola para o gol, olha o espaço que tem lá, 7,32 tem, para botar uma bola no gol. O voleibol, para fazer um corte, dá 9 metros isso aí, para bater na bola e cair do outro lado. O handebol tem uma trave lá de quase 3 metros, para tirar essa bola. O futebol de salão é a mesma coisa. Quando chega no basquete, tem 45 centímetros de diâmetro, né, Paulo? E não pega lado a lado, ainda bem que o contato não é permitido, mas hoje eles estão deixando rolar, para ver onde vai dar, para ter jogo. Então o grau de dificuldade é terrível. E a disciplina por excelência, a regra, conteúdo, aprendizado, drible, é difícil. Porque tudo é as mãos, né? Só as mãos. Aí, esse grau de dificuldade, isso que estamos transportando para o novo profissional que vai para a quadra, vai para a sala, vai para o espaço, vai para a competição, é complicado. Eu diria assim, ó, uma das maiores tristezas que eu tenho durante o período de federação, eu faço 5 árbitros, inicio 5 árbitros num ano a apitar e não consigo fazer 2 técnicos. Por quê? O graduando que sai do curso de formação dele, superior, ele não tem bagagem suficiente, ele não tem ensinamento suficiente, porque os conteúdos são muito pouco explorados na sua prática, e o tempo de permanência da disciplina é apenas 4 aulas semanais aqui numa fase e mais 4 noutra fase, que com 8 aulas por semestre, não significa conteúdo necessário para jogar um profissional no mercado. Nós temos uma deficiência. Então, nós vamos encontrar o ex-jogador trabalhando de técnico, vamos encontrar um aficionado que vê a modalidade como uma coisa interessante, vamos ver um ex-árbitro que para de apitar, mas eu vou continuar tocando, vou ensinar basquete. E o profissional formado na sua essência é muito pouco. Poucos aparecem e poucos têm vontade. Então, esse ano, a gente foi claro na explanação. Vou parar de fazer árbitro, porque eu já tenho um grupo suficiente. Nós temos 132 profissionais de arbitragem atuando no estado. Mas os técnicos, a revelação é muito pequena. Nós fizemos diferente. Investimos na modalidade de 12, 13 anos e obrigamos os treinadores principais a ter técnicos na base de 12, 13 anos. Seja da onde vier, mas vão buscar um técnico para que você não tenha que fazer tudo. E inicie um novo profissional no trabalho nessas 52 equipes daí. Se colocarem só 2, vai dar 100 técnicos. E dentro de 5 anos nós teremos técnicos trabalhando. Vai queimar o filme de alguns, porque a gente sabe que nem todo produto é bom. Mas nós fizemos o inverso. Alimentamos a base, obrigamos a ter profissionais, e o professor Paulo é testemunha disso, que já tem 5 ou 6 meninos trabalhando com ele, em momento de faculdade, porque já é um estágio. Foi esse o investimento que fizemos. Recurso. Enquanto acadêmico, é claro, há o grau de dificuldade do acadêmico, mas as instituições, os currículos, os cursos de graduação, seus currículos, seus programas, haveria uma necessidade de melhor ajuste e melhor tempo de atividade e vivências práticas da modalidade. Certamente, nós teríamos muito mais gente trabalhando. Agora no Show da Tarde, vem aí o astro da música internacional, Raul Seixas! Raul Seixas. É com muito prazer que eu quero mandar um carinho especial a todos os Raul Seixistas, os dois tipos de fãs, aquele que curte o Raul acompanhando a história de Raul e os que gostam de Raul, que é o lado A. E lembrar a todos que daqui a 9 dias fará 25 anos de falta do nosso roqueiro baiano.
enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual. Misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza. Eu vou ficar com certeza maluco, beleza. Esse caminho seguir por não ter onde ir, controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza. Eu vou ficar com certeza maluco, beleza. Eu vou Seixas, prazer em revê-lo, meu astro. Prazer é todo meu, meu amigo. Ninguém canta com você, que você canta com a alma e contagia todo mundo. Isso é legal, cara. É, por isso que se eu for reprovado como cantor, me recebo como ator, porque para fazer um personagem desse tem que ser ator. Agora você continua cantando e encantando e realizando shows por esse estadão e por esse Brasil afora. Graças a Deus e sem rejeição. Quem sabe, Vossa Excelência, disponibilizar alguns minutos preciosos seus para tomar um cafezinho com o nosso professor Oscar e fazer uma exibição nos eventos em Santa Catarina, até com o próprio Paulo. Estava pensando nisso agora mesmo, ele estava falando até do palco que ele já tem preparado. Agora quero ser uma figura desse palco. Agora é o seguinte, ó, presente para você o microfone no show da Sérgio. Obrigado, meu Raul Seixas! Raul Seixas no show da tarde. A nossa programação continua. Nós tivemos na última sexta-feira o diretor-geral do hospital Celso Ramos, o Libório Sonsini, já está no nosso site. Na sexta-feira agora vem aí um consultor empresarial top internacional. Na terça-feira que vem o Crefito 10, onde representa todos os terapeutas, fisioterapeuta. E na sexta-feira vem o dono da maior imobiliária e construtor, e dono da construtora também, lá de Biguaçu. Então, uma programação muito legal. E nós estamos também programando para o mês de setembro também. Nós vamos trazer aqui uma liderança espiritual, que o tema vai ser educação. Então, nós estamos preparando muita coisa boa para que a gente possa ajudar as pessoas. Imagino eu, o basquete, tem muita gente que ama o basquete.
e com essa nossa mesa redonda, e depois ela vai entrar no nosso site, e aí toda essa liderança e gestão vão passar e-mail para Deus e todo mundo, e os caras vão ver a opinião do Paulo, a opinião do nosso presidente. Isso é muito bacana, essa identificação. Então nós continuamos com o Show da Tarde, a maior audiência da TV catarinense. A segunda, quarta e quinta é uma programação normal, e terça e sexta a nossa mesa redonda, que já está completando agora 4 ou 5 anos, e tem um nosso, nós temos um projeto prontinho, que só falta a gente ter um patrocinador, que é o Festival em Ação, minha oportunidade. É um modelo que o Silvio Santos fazia muitos anos atrás, com uma comissão julgadora, 13 apresentações, diversos setores da música, enfim, eles vão receber notas, as notas não vão ser colocadas ao vivo, até para não criar um desconforto para ninguém, mas vamos ter uma planilha, e todos vão poder acessar na internet, cada um vai receber uma senha, e o campeão vai levar para casa R$1.000, uma programação mensal. O campeão, na próxima edição, ele vai ser jurado, aí na outra, ele vai poder participar em Guarda. Mas uma coisa muito arrumadinha, muito responsável, e vença o melhor, de acordo com a nossa comissão jogadora. Então nós continuamos com a nossa mesa redonda. Agora chegou a vez da nossa jornalista Ivonita. Obrigado pelo seu carinho. Cumprimente o Dr. Oscar Archer e faça a sua pergunta, por favor. Eu queria saber o seguinte, eu há pouco tempo vi um filme, deve ter sido montagem, né, de um menininho jogando basquete e acertando todas, para variar. Então, me deram a ideia de perguntar, a altura para jogar basquete tem alguma grande influência ou nada? Imprescindível. Acho que hoje o basquetebol... O basquetebol tem 5 posições na quadra. Um pega a bola, bota debaixo do braço e corre com ela. Os outros dois prestam atenção. E os dois maiores têm a obrigação de fazer se estiver lá debaixo. Mas não é bem assim. Eu sempre disse para o Tadeu, avisa o povo lá que o Oscar que estão esperando não é aquele que jogava, é o outro mais baixinho. Aquele parou já. Mas se a senhora percebeu, o vôlei e o basquete, por excelência, já não temos mais jogadores, claro, a nível adulto, né, 19 anos, mas a garotada de 15 anos hoje já está atingindo seus 1,80m para cima, dado a necessidade de ter que ter altura e desenvoltura, né? Quanto mais alto, menos desenvoltura, mas temos que aprimorar essas habilidades, esse potencial do jogador, porque senão ele vai ficar para trás. Então a altura no basquete é imprescindível. E se hoje eu disser para a senhora, ao formarmos uma garotada, uma seleção de 17, todo ano nós temos 6 seleções que são formadas. A de 13, a de 15 e as de 17. Tanto masculino como feminino. Nem meninas são mais baixinhas. Eu acho, o Paulo pode me ajudar, mas 1,70m, 75 para cima é obrigado a ter. Exige, né? É o grau de exigência dentro da quadra, é daí para cima. Então, nós os baixinhos podemos esquecer que não tem mais, não vai ter espaço mais nunca. A não ser que tenha alguém com muita habilidade, com potencial de altura menor, que saiba na habilidade superar os que têm altura. Mas é muito difícil. E hoje acho que a garotada tem um... Não sei, a gente percebe que a juventude de hoje está vindo cada vez mais alta, né? Cada vez mais alta. E o esporte está aí para absorver isso, né? Está aí para
para utilizar essa situação. E assim, é fator preponderante. Se eu perguntar para o técnico aí, quando ele tem que formar a sua equipe, ele começa primeiro pela altura, depois pela habilidade. Porque ele sabe que certas posições pode ser muito hábil, mas não tem altura. Principalmente aqueles que jogam mais próximo da tabela, a necessidade de pegar um rebote que é defensivo ou ofensivo e ter que fazer desempenho aí de baixo, não é fácil. A participação dos nossos internautas, o Antônio Carlos, lá da Trindade. Trindade é um bairro que pertence a Florianópolis. Trindade, onde fica ali as nossas universidades. Ele está perguntando para o nosso convidado especial, o presidente da Federação Catarinense de Basquete, o professor Oscar Arce, como está, se ele saberia responder, como está a saúde do Mão Santa e também o horário de atendimento da federação e onde fica a federação. Eu falar do Oscar, eu tive grandes oportunidades de sentar com ele, conversar com ele, enquanto ainda atleta em atividade. Depois que ele parou, ele iniciou um movimento no Brasil da criação, em vez de só a Confederação cuidar do basquetebol brasileiro, ele iniciou um movimento da criação da Liga Nacional de Basquete. E graças a esse movimento, um pouco rebelde, mas surgiu o novo Basquete Brasil, que hoje é a Liga Nacional. Quer dizer, foi um momento que precisava acontecer, nortear a situação para dizer, a partir de agora vamos profissionalizar o basquete brasileiro. Se ele não está profissionalizado, mas ele já está numa segunda mão, que é a Liga Nacional. Daí se criou a Liga Nacional Feminina também, que é outra estrutura que funciona à margem da Confederação Brasileira. Mas eu diria que hoje ele está restrito a dar palestras, mas o grau de comprometimento da saúde dele realmente deixa a desejar, é delicado, porque ele teve um câncer na cabeça, no cérebro. Então, já por ser ali, pior ainda. Mas continua sendo o mesmo, desenvolto, é assim, polêmico, participativo, chorão, que essa era uma qualidade dele. Tudo que ele fazia tinha um choro depois, mas era um choro de prazer, devia ser isso. Ele continua sendo o Oscar de sempre, mas agora um pouco mais restrito, né? Foi morar um tempo nos Estados Unidos também, voltou para o Brasil, está por aí, trabalhou em uma emissora de TV. Está por aí, presente a quadras, dando palestras de autoajuda, de motivação, coisa desse gênero. Federação, todo dia, 9h30, meio-dia e da 1h06. Para quem quiser, o expediente sempre aberto. Eu queria fazer uma proposta aqui para o Tadeu antes de encerrar esse assunto. Mas fica onde a federação? No centro da capital, a rua Araújo Figueiredo, vamos posicionar aqui a geografia. Os senhores conhecem o Teatro Álvaro de Carvalho, ali por trás da catedral? Tem uma rua à frente do teatro que desce em direção aos paredões da Ercílio Luz, lá embaixo. Numa daquelas esquinas está Centro Executivo Veloso. Nós temos ali a nossa sede, suas quatro salas instaladinhas, o Tadeu conhece, toda equipada, um corpo de funcionários que atende, são 6 pessoas que ficam no seu dia a dia, porque o volume triplicou, então essa atenção é dada diariamente. Como eu disse para os senhores, de segunda a sexta tem expediente, sábado e domingo a gente trabalha, lá na rua, lá na quadra. Queria fazer uma proposta para o Tadeu. Vamos criar, junto com o professor Paulo, a Arena Premier TV Tadeu Soares, numa das praças de São José. Você vai botar o show do Raul Seixas. Vamos colocar o programa, vamos colocar o Paulo com a desenvoltura de basquete e as nossas tabelas permitem crianças, treinado, não treinado, idoso, o que você quiser. Criamos 4 espaços dentro de uma arena fechada,
a sua publicidade, sua TV, você apresenta, ele canta e o Paulo Jorge. Isso é muito bom, isso é muito bom. Estou dando uma sugestão para algum lugar de São José aqui na cidade. Queremos também agradecer a presença do nosso líder, do Santo Expedito, que faz um trabalho social já a nível de Brasil. O nosso líder da nossa mesa redonda de hoje. Obrigado, Mari Benítez, pela sua vinda. Eu peço que Vossa Excelência dê três passos até o centro do nosso palco. Cumprimente os nossos pares, em especial o nosso presidente da Federação Catarinense de Basquete, professor Oscar Archer, e faça a sua pergunta, por favor. Eu não vou por sugestão. Primeiro eu vou lá no posto Piranga e pergunto as minhas respostas. Oi. Eu não vou por sugestão, eu vou pela cabeça, ou vou lá no posto Piranga, faço a minha pergunta, a resposta. Não. Mas você que está em casa, que está acompanhando o programa do Tadeu Soares, obrigado pela audiência. Você já foi lá no hospital, algum hospital da Grande Florianópolis, fazer uma visita? Aqueles pacientes que as pessoas estão doentes, estão abandonadas, sozinhas, sem alguém auxiliar, só os enfermeiros, pessoas estranhas ao seu lado. Já pensou nisso? Ontem você foi? Ainda dá tempo hoje? Tantas pessoas estão precisando de um prato de comida, estão precisando de um prato, um cafezinho com pão. Ainda dá tempo hoje? Faça isso. Meu amigo, eu fiz esporte há muitos anos, fiz 20 anos de esporte, arte marcial, karatê. E a arte marcial é uma arte que ela educa a mente, é o corpo, a mente, tudo. E uma arte de educação. Todos os esportes, ele tem uma educação. É ensinada a educação. 20 anos atrás, o esporte, tudo quanto era tipo de esporte, o esporte era mais saudável, mais educado, mais bonito de se praticar ou se jogar. Como antes de iniciar o programa, a gente estava comentando alguma coisa, as pessoas, os atletas, tinham amor na camisa. Hoje não, é tudo financeiramente. Se não tiver isto aqui, o din-din, o cascalho, não funciona. A minha pergunta é uma pergunta tão curta, mas é uma pergunta sincera. Todas as federações, seja de basquete, de vôlei, de karatê, que o karatê já sumiu. O karatê educava a mente. Agora inventaram o tal de MA, não sei o que lá, que em vez de educar a mente, deixa o atleta louco, porque só bate na cabeça. O único lugar que eles acham para bater é na cabeça. Por isso que tem muitas atletas que estão sofrendo de muito tipo de doença. O basquete, conheci, tive o prazer de conhecer o Oscar, e conheço o irmão dele também, Tadeu Schmidt. Ele foi uma pessoa, é uma pessoa exemplar para o Brasil. Aqui dentro de Santa Catarina, no estado de Santa Catarina, tem algum atleta que pode ser o exemplo do Schmidt lá? Boa tarde. Boa tarde. Agora você me botou na parede, né? Tá querendo que eu compare a Oscar Schmidt? Vai ser difícil. Não estou pedindo para comparar. Eu estou pedindo se o pode dar, tem alguém que pode ser um exemplo amanhã? Nós temos uma geração, nós temos gerações e gerações de atletas ao longo desses 20 anos aí que estamos à frente da federação. Passaram, nasceram e passaram pelo basquete muita gente boa. Eu sempre digo assim, ó, não melindrando nenhuma modalidade. Para jogar basquete tem que ser inteligente. Aí há quem diga, tem que ser habilidoso. Há quem diga, tem que ser educado. Mas nós encontramos na formação do basquete algo que nos deixa sempre surpreso. Gerações e gerações
não for habilidoso, não for o que falei anteriormente, não tiver educação, não se cria. Quando se forma uma seleção, nós temos um grau de exigência muito, muito claro e persistente quando temos grupo na mão. Para jogar basquete, precisa ter essas três qualidades. Agora, se você me perguntar, a desenvoltura de um atleta nessa faixa etária, temos jogadores e jogadores que estão no cenário catarinense, que já estão na história, até você me deu uma oportunidade de falar sobre um assunto agora, por estarmos fazendo o centenário, nós vamos lançar o outro livro, 100 anos do basquete catarinense em dezembro. Você é meu convidado para os melhores do ano, no momento de entrega aos beneméritos do basquete, a medalha, o lançamento do livro e entregar o prêmio para os melhores do ano. Nesses 20 anos e nessa história dos 100 anos, nós vamos abordar nesse livro 300 fotos com legendas, dizendo o que é aquilo, quem é aquela pessoa, o que foi que ela fez. Se eu lhe contar que eu estou preocupado por ter que citar, colocar a foto junto com quem está escrevendo e ter o cuidado para não dar elogios errados, eu estou preocupado de tanta gente boa que passou pelo basquete catarinense. De tanta gente boa que nós vamos citar e apresentar o que o esporte catarinense, principalmente o basquetebol, tem apresentado ao longo desse tempo todo. Quero ter essa oportunidade e esse prazer de dizer, por escrito, quanta gente boa apareceu por aí. Vamos ficar todos nós de pé, por favor, todos nós de pé. Eu vou pedir que o nosso convidado central escolha um número de 1 a 13, um número que Vossa Excelência tem um carinho especial, número de 1 a 13, escolha um número. Eu fico com o meu número que está lá na placa do carro, 5. 5! 5, 5. O microfone, tem um microfone que é o número 5 aqui, Mário. 5, 5, que é o número 5. Ah, hoje não enxerga. Não enxerga? Hoje é. Que é o número 5. Que cara delicado, né? 5. Mega Puff Design. Falou direitinho, Mega Puff Design. Falou bem, ele falou direitinho, né? Cuidado, hein? Professor, quem é o número 5 agora aqui? Ih, deixa eu pegar meu óculos. Hoje tá difícil, eu não enxergo. Tá difícil aqui. Ele escolheu 5, de repente alguém... 5. Mega Puff Design. Muito bem. Então esse vai ser o nosso líder da nossa mesa redonda de hoje. Eu vou pedir que a nossa querida pastora Niura leve o nosso 5, o nosso stand até o centro do show da tarde, por favor. Por favor. Agora ele vai ter 2 minutos para fazer uma avaliação das respostas do nosso convidado central, por favor. Pode iniciar. Boa tarde a todos. Bom, quero dizer que a conversa foi muito boa, as explicações também do Oscar foram excelentes. E pedi para que todos os órgãos ao mesmo tempo que estejam vendo agora, prefeituras, entidades, até mesmo particulares que queiram investir no esporte, que é um caminho muito bom para os jovens, para que eles possam fugir de coisas que estejam erradas ou que possam usar drogas. Então que o esporte vem agregar um valor muito grande na vida pessoal de cada atleta ou cada pessoa, e dizer que a entidade que o senhor Oscar representa, eu tenho visto muitas coisas boas, ele como patrocinador maior também, que eu sei que ele tem patrocinado muitos jogos e até mesmo materiais para esse tipo de esporte. Eu só tenho a agradecer a ele, dizer que foi muito boa essa conversa e deixar claro que quem tiver interesse, que possa ajudar, que procure a entidade onde ele representa o esporte basquete catarinense e futuramente Brasil também. Pode deixar o nosso grande central na sua poltrona, por favor. Por favor. Por favor, obrigado, pastora Niura. Eu vou ali fazer um cumprimento especial. Parabéns, desce um show, garotinho. Desce um show. Ele deu um show. Agora no show da tarde, aquele momento importante,
a nossa professora, vamos aplaudi-la, Ivonita! Boa tarde, mais uma vez um prazer estar aqui com vocês. E eu não sei bem como é, mas é mais ou menos... É isso? Globetrotters, Magic Jordan, era o esporte que saiu em filmes, né? Eles fizeram um sucesso tremendo. E, baseado nisso, o nosso querido xará do nosso Oscar Schmidt. Né? E mais um grupo de pessoas aí que brilhou e que deu continuidade a esse brilho do basquete. O Brasil não devia ser só futebol, gente. O futebol já está... Eu acho assim que o futebol está muito popularizado, muito banalizado. Muito obrigado. Não é obrigado, obrigado. Brigas, lutas, coisas assim, fora do esporte, né? Vamos prestigiar o basquetebol, por favor? Um abraço. Queremos mais uma vez cumprimentar a Trimania, Pênalti, por estar lado a lado com a Federação de Basquete do nosso estado de Santa Catarina, cumprimentar todos os nossos árbitros, todos os nossos treinadores, todas as pessoas que estão envolvidas nessa gestão, nesse crescimento, em especial o nosso presidente, o professor Oscar Asch, por ter aceito o nosso convite. Ele vai ter 2 minutos para fazer uma avaliação das perguntas e as suas considerações finais. Ele vai dar 3 passos, já recebendo os aplausos dos nossos perguntadores. Fica à vontade. Aí mesmo, aí em frente. De frente lá para a câmera, por favor. Isso. Bom, Tadeu, meus agradecimentos. E aos companheiros aqui da mesa redonda também. Sabe que ser sabatinado nem sempre é bom. Mas o tempo que estivemos à frente do magistério já nos deu experiência suficiente para encarar um aluno brabo, um aluno satisfeito, alguém que não entendeu o assunto. Foi uma experiência bastante positiva ao longo do tempo do magistério. Mas no basquetebol, essa experiência já de 22 anos, 23 anos, e prova disso aqui o professor Paulo, que é técnico da modalidade em São José, eu diria assim, ó, no seu segmento cada um faz a sua parte. E quando faz bem feita e a repercussão é positiva, é porque você está no caminho certo. Ações não são deixadas de serem feitas. Projetos acontecem a todo momento. Agora, o que mais me permite dizer que é uma satisfação fazer o esporte algo nosso, algo da cidade, algo da região, algo da população, e principalmente dessa população que eu acompanho há 25 anos, é o maior prazer que a gente tem. Técnicos, dirigentes, presidentes de fundações, prefeituras, atletas, crianças, deficientes, cadeirantes. A gente tem uma vivência com esse tipo de profissional e tipo de praticante que deixa a gente assim, de uma maneira radical com São Pedro. Eu até sempre brinco com meus companheiros e técnicos. Quando morrer, quero vocês do meu lado. Vamos bater na porta de São Pedro e dizer para ele, dá licença, a nossa parte nós já fizemos, estamos entrando. Porque acho que estamos fazendo bem. Enquanto gestor de uma causa chamada basquete, que não deixa de ser pública, nós estamos entendendo que a coisa está sendo bem feita. Obrigado pelo espaço. Continua lá no centro, continua no centro. Agora vai receber o carinho dos nossos perguntadores. Obrigado. Deus continue te abençoando grandemente. Tudo de bom. Obrigado, amigo. Prazer estar com vocês. Obrigado, Graciela. Prazer. Lembrou dos Globetrotters. 1950 eles estiveram aqui. Prazer. Obrigado. Muito obrigado. Tudo de bom. Parabéns pelo trabalho. Prazer, muito cada obrigado. Vez mais sucesso. Obrigado também. Sucesso. Obrigadão. Sucesso, senhor. Olá, senhor. Prazer, hein? Boas ideias.
obrigado, tá certo. Você é meu amigo de fé, meu. Parabéns, muito obrigado pelas informações. Foi uma aula. Tá aí. É, rapidinho, rapidinho, já estou atrasado. Obrigado. Atrasado. Agora aqui em casa, vou calmar. Não aperta a minha mão de novo, chega, já meteu a mão três vezes, chega. Fica aqui, fica sozinho, tadinho. Calma, senta aí, Paulo, senta aí. Agora, a Nilson ali, rapidinho. Professor da borda. Lá direito. Ali, Paulo. Agora, quem vai pegar fogo pro Tadeu Soares é a nossa Sandrinha! Recebemos aplausos! Muito bem, é o show da tarde para todos os catarinenses. Muito bem, essas flores, você sabe que ela é amarela, combina com a Sandrinha. E as flores não mentem. E todos os nossos convidados centrais, eles são orientados para que sejam transparentes, senão depois não voltam mais para a mesa redonda. E ele vai levar essas flores para a sua rainha, para a sua família. Sandrinha, por favor, vamos aplaudir! Ok, sessão foto. Ali, ok, pode apertar, aperta um pouquinho mais. Aperta a rocha, ok? Fica só a Sandrinha, o nosso convidado central, o demais pode sentar. Sandrinha, leva o nosso presente até a sua poltrona direitinho, categoria, com elegância. Com elegância. Isso, deixa ele sentar primeiro, agora bota a florzinha ali. Obrigado. Muito bem. Agora chegou a hora, obrigada, chegou a hora e o momento de nós ouvirmos o nosso renomado cantor, artista. Está tudo preparadinho lá em cima lá? Vem aí, tudo certo? Vem aí o nosso artista, Jandini! Muito obrigado. Podre de rico. Estamos ao vivo para todo o nosso estado de Santa Catarina. É só o maestro dar o sinal verde. O nosso artista já vai cantar e encantar. São 13 horas mais 45 minutos. Estamos só aguardando a liberação do nosso maestro lá. Ok, Jandir! Arrumei uma morena e levei pro meu ranchito. Passei pela vizinhança pra verem como é que eu fico. Ficaram todo abismado, puxei ela pro meu lado, me senti podre de rico. Pra deixar tudo bonito, dei uma telefonada. Hoje eu chego no seu sítio, peguei o meu carro velho, fiz ele pegar no grito. Ela cheia de alegria, eu falei para a guria, me senti poderico. Dela, eu me sentindo permito, apertei a mão do velho num gesto muito bonito. Logo ele piscou pra velha, mandou chamar um casito. Se reuniram cochichando, vai apartar um boizito. No meio dessa lambança veio o clima da festança, me senti podre de rico. Começou com tal que tinha terra, gado e outro sítio. Cheguei mais por perto dela, vou casar com esta donzela, me senti podre de rico.
Graças a Deus. Melhor agora, desagitado, hein? E cantar para o presidente da federação é um prêmio, né? É um prêmio, né? É um privilégio. Obrigado por ter vindo e sucesso! Muito obrigado. Ok, Jandir, no show da tarde. E agora no show da tarde, chegou a hora, vem de nós ouvir. Temos dois professores e uma professora, então agora o professor titular, Donato! Ah, o esporte. Nada como o esporte para desenvolver a mente, o físico. Veja a minha compreensão física. Devo ao esporte. Tem microfone? Não, é verdade. Aí. Quase aos 80 anos, todo final de semana, vocês não vão acreditar, mas eu disputo 5 partidas de dominó. Mas além desse esporte, eu também pratico outro, que é o escrever. E no meu 107º livro, entro para a época do futuro, o livro que você vai ler no seu tablet ou no seu computador. E aproveitei o livro de número 107 para uma pequena homenagem. Homenagem a Tadeu Soares, apresentador do programa Mesa Redonda da Prime TV, de quem partiu o convite para que eu fizesse parte da equipe principal do programa de entrevistas no papel de comentarista. Foi ele que me permitiu dizer na televisão o que vivi, vivo e penso viver ainda. Acreditou sem conhecer, aplaudiu quando viu e ouviu. E sem outros motivos, sem motivo outro qualquer, tornou-se amigo. Eu queria mesmo era ser poeta, que eu lhe entrego nesse momento. Agora no show da tarde, aquele momento para a gente passar a régua. Vamos aplaudir ela, pastora Nilra. Eu quero parabenizar a todos os perguntadores e perguntadoras desta mesa redonda de hoje. Foi muito bom as perguntas feitas, foram perguntas inteligentes e claras. E também ao professor Oscar, que respondeu a cada pergunta com muita clareza e com muita sabedoria. E pergunto ao senhor, doutor professor Oscar, alguma pergunta que lhe foi feita nesta mesa redonda, nesta tarde, ofendeu, constrangeu? Não. Em hipótese alguma, porque acredito que o longo dos anos nos ensina a entender perguntas e respostas. Ok, muito obrigada e continuemos com o show da tarde. Vou pedir que o nosso responsável pelo show da tarde mostre aqui, por favor, aqui, mostre aqui. Consegue pegar bem no vídeo ali? Eu queria mesmo era ser poeta, olha aqui, ó. Homenagem para o Tadeu Soares, que eu vou guardar lá com muito carinho. Vamos mostrar também essa fera aqui, ó. Eu queria mesmo era ser poeta. Obrigado, Nonato, que a sua inspiração está começando agora e que não tem a data para findar. A todos, obrigado por todo esse carinho, obrigado por essa homenagem, obrigado aos nossos telespectadores, obrigado a toda a nossa equipe, que você possa continuar tendo uma semana, uma terça-feira. E agora no show da tarde, a parte mais importante da nossa mesa redonda. É o momento de nós nos concentrarmos, de nós pensarmos nessas palavras importantes, por tudo isso, vamos aplaudir o Bispo Alceu! Aí, garoto! Graças a Deus. Muito bem, onde está o microfone? Está aqui. Boa tarde, Sr. Oscar. Boa tarde a todos. Uma alegria revê-los, né? Todas as terças-feiras participamos juntos aqui na mesa redonda. Mas, Sr. Oscar, o senhor que dirige uma federação, um grupo de basquete, e que se prepara cada vez mais para vencer os campeonatos, né? Porque o objetivo, lógico, competir é bom, mas vencer é melhor.
não é verdade? Todos sempre querem vencer, porque sempre existe na vida as lutas, as disputas, né? Para poder realmente se aperfeiçoar, para ver quem é melhor, para ver quem consegue fazer um trabalho mais perfeito, para ver quem consegue realmente chegar com a bola na cesta, né? E assim levar o time e crescer. Então, a exemplo do esporte, a exemplo não só do basquete, futebol, handebol, enfim, todos os esportes são importantes. Sabe que até a própria palavra de Deus diz que o exercício físico também tem proveito. Então, não só o esporte na sua essência da competição, mas também o próprio exercício que ele assim propõe. Mas não só no sentido e a exemplo do esporte, nós temos a nossa vida espiritual, que também ela exige uma luta, né? Exige uma preparação. Assim como o jogador, se ele quer ser realmente um bom jogador, seja de basquete ou futebol, enfim, o que ele faz? Se dedica, né? Ele acorda cedo, ele vai, ele treina uma, duas, três, 10, 20, 1000 vezes, né? Não, ele deixa de lado muitas vezes alguns prazeres da vida para dedicar-se, né? Alimentação adequada, tudo ele sacrifica para se aperfeiçoar, para conseguir fazer a cesta, fazer o gol, para vencer. Quando nós colocamos a nossa vida com Deus, não é diferente. Porque se um jogador, ele quiser vencer, mas ele não se dedicar ao que ele está fazendo, ah, eu quero ser um campeão, vamos jogar hoje? Não, hoje não dá, hoje estou com preguiça, hoje não posso, né? Hoje estou cansado, né? Ó, você tem que comer isso aqui, não quero comer isso não, quero comer só aquilo que eu gosto. Ah, vamos treinar? Não. Então o que acontece? Ele não vai ser um bom esportista, não vai fazer a cesta, não vai vencer, porque não se preparou. Assim também é a vida espiritual. Se nós queremos ser vencedores na vida, nós temos que nos preparar, seja em qualquer sentido. E com Deus nós temos que nos preparar. Nós temos também que separar o nosso tempo para oração, para leitura da Bíblia, para frequentar a igreja, para buscar Deus, para conhecer a Deus. E temos que muitas vezes também fazer aquilo que realmente Deus manda. E isso muitas vezes é a gente deixar de fazer aquilo que nos prejudica. A exemplo do esporte. Se nós então nos dedicamos, procuramos aprender, procuramos orar, procuramos fazer o bem, como o senhor disse, procuramos ajudar, procuramos nos dedicar, nos esforçamos, então nós somos vencedores. E a maior vitória, como o senhor falou ali, é quando a vida acabar, podermos chegar no reino dos céus. E quem nos leva para o reino dos céus? O Senhor Jesus. Porque o Senhor Jesus, ele disse, olha, o vencedor sentará comigo no meu trono, assim como eu venci e sentei com o meu Pai no seu trono. Jesus também teve a luta dele, para vir ao mundo, curar os enfermos, expulsar o mal, ensinar, pregar, curar, libertar, ir para a cruz e nos salvar. Jesus também teve, mas teve que se dedicar, se esforçar, lutar, ser fiel, dedicado até que venceu. E nos deu exemplo, que nós temos que ser assim, tudo que fazemos na vida, temos que nos dedicar, caprichar, aprender e fazer o melhor. E viver bem com Deus, para podermos ser vencedores na vida e entrarmos no reino de Deus. Fica então essa palavra para você, se esforce, lute, você também tem que ser um vencedor. Um abraço a todos, terminamos a mesa redonda, o show da tarde, que Deus abençoe a todos.